Olha a chegada do Jorge Henrique no rebote! Gol do Corinthians! É de Jorge Henrique a 1 minuto e meio! Corinthians 1, Santos 0! Segurou, Roberto Carlos fez a ultrapassagem, meio cruzamento, Jorge Henrique de cabeça na trave! Enfiou para o Neymar, a posição é boa, dominou, Marquinhos passou, grande lance, Felipe espalmou! Olha o André, pegou a sobra na grande área, passou pelo William, rasgou o Chicão, sobra do Marquinhos, não vale! Marcado o impedimento do Marquinhos, o Sábio aponta para o meio campo. Lance difícil, hein, Ademar? Mas eu acredito que o Marquinhos estava um pouquinho à frente. De Marquinhos, dominou, André partiu, deslocou, se girou, bateu no canto. Gol do Santos, é de André, passou pelo Felipe. E toda a jogada de ataque do Santos. O Santos igualou o placar no Pacaembu. André, Santos 1, Corinthians 1. Era a bola para a área, sobrou. Bruno César vai marcar, bateu! Gol! É do Corinthians, Bruno César! Aos 9 minutos, põe o Corinthians de novo na frente. Bruno César, Corinthians 2, Santos 1. Pegando a bola que sobrou lá na ponta. Dominando o Ralf. Passou, ganhou a área, pintou o terceiro gol, bateu no canto. Gol do Corinthians, é de Ralf, a 21 do segundo tempo. 3 para o Corinthians, 1 para o Santos. Vem Roberto Carlos, o cruzamento é bom, Paulinho de cabeça. Gol do Corinthians. É de Paulinho aos 40 do segundo tempo. 4 para o Corinthians, 1 para o Santos. Vem pra bola, partiu o Ganso, levantou, a bola desviada! Gol do Santos, é de Marcel! 2 para o Santos, 4 para o Corinthians!